Caros ouvintes, sejam bem-vindos a mais um programa do podcast de Relações Internacionais Anivale. Eu estou aqui com meus amigos Renan e Ricardo Boff. Por favor, se apresentem. Olá, meus queridos ouvintes. Estamos aqui para o nosso segundo episódio do podcast de Relações Internacionais que ainda não tem nome. Ainda não tem nome. Não tem nome, mas a gente encontra. Estamos com um bloqueio criativo aqui, mas nós vamos dar um jeito nisso. Esperamos que vire uma tradição, ganhe um formato mais ou menos definitivo e que possa sempre estar sendo repetido para a comunidade assistir. E nessa segunda edição do nosso podcast, que ainda não tem nome, recebemos aqui o professor Paulo Jonas Grando para falar sobre os conflitos na Coreia do Sul, entre a Coreia do Sul e a Coreia do Norte. Professor? Boa tarde a todos. Vamos falar só de conflitos maravilhosos. Tudo em paz. Só que não. Tô sendo o cara certo hoje. Vamos falar do Rocketman hoje. É, não. Vamos lá. Renan, começando com as notícias, por favor. Certo. Diego, então, minha primeira notícia de hoje se reverte à União Europeia. Tivemos neste domingo, dia 24/9, as eleições para os novos membros do parlamento alemão. E a Angela Merkel venceu novamente, mas com um certo gostinho de derrota, porque o seu partido, que é a União Democrata Cristã, né, junto com a sua ramificação bávara, que é a União Social Cristã, somaram 33% dos votos, o que significa uma perca de 8,5 pontos percentuais comparados à última eleição, que foi em 2013, enquanto o Partido Social Democrata somou 20,5%. Eles que eram apoiadores do governo Merkel disseram que este novo governo eles vão ser disseram que vão atuar na oposição. Então significa mais uma perca dentro deste novo governo para Angela. E dentro desse quesito nós podemos colocar que ressaltar que as eleições na Alemanha elas não são obrigatórias, mas somaram um aumento de 5% na participação do público em efetivo, dando 76,2% dos eleitores que compareceram às urnas, em comparação à eleição passada, que foi 71,5%. Esse resultado para a esquerda alemã é um dos piores resultados desde 1949, onde a esquerda sofreu um abalo na sua gestão e vai ter dificuldades perante a essa nova coligação, né? A Merkel dizia que esperava uns resultados melhores, porém ainda está satisfeita, disse que vai manter suas políticas. Então, no âmbito geral, os dois partidos que formam a coligação dela, que somaram 33% dos votos, vão ocupar 246 cadeiras, que em geral não é a maioria absoluta, então ela vai ter que fazer uma articulação muito boa em seu governo. E o que ressalta, o principal polêmica nessa eleição foi o alavanco do partido que entrou em terceira posição no âmbito das cadeiras, né? Eles ocuparam 12,6%, sendo o partido alternativo para a Alemanha, que é o Partido Populista de Extrema Direita, que foi fundado em 2013. E eles vão ocupar 94 cadeiras dentro do parlamento. Seu maior discurso foi contra a imigração e só não ganhou força por mais força ainda porque a Angela Merkel deu uma reduzida na questão da entrada dos imigrantes no país. Isso mostra que essa foi uma vitória da extrema-direita que não se vê pós Segunda Guerra Mundial, não se tinha observado uma vitória tão ampla. Então isso mostra, abre um leque para discurso muito grande, né? Então eu gostaria que os comentadores, o professor Ricardo e o professor Grando, expusessem suas opiniões sobre o assunto. Eu fui buscar alguns números, porque muito se fala sobre o triunfo da extrema-direita a partir da xenofobia, do discurso anti-imigração, né? E há certa razão nisso. Foram feitas algumas pesquisas nos dias das eleições, aquela boca de urna,
perguntando para os alemães que compareciam às urnas a opinião, algumas perguntas sobre a opinião geral deles sobre a situação na Alemanha. E o curioso é que 84% desses entrevistados consideraram boa a situação econômica. No entanto, quando perguntados, então quais são os principais problemas da Alemanha se a situação econômica está considerada boa? 70% falavam em divisões sociais dentro da Alemanha. 62% falavam em medo do aumento da criminalidade que vem acontecendo, inclusive com algumas referências a estupro, e que são muito, esse tema é muito ligado na Alemanha aos imigrantes que vêm do mundo árabe. 46% falavam que o medo é do aumento da influência do islamismo dentro da Alemanha. 38% se referiam aos estrangeiros em geral. Então, isso, em grande medida, explica o triunfo da extrema-direita. E não só da extrema-direita, que ficou com 94 cadeiras no parlamento, mas também de uma direita mais moderada, que são os liberais, que vieram logo depois com 80 cadeiras, que, embora não sejam ligados aos nazistas, também tinham um discurso um pouquinho mais forte contra a imigração. E um outro ponto que não foi levantado na pesquisa, que não foi dentro dessas perguntas feitas, é algum discurso anti-União Europeia ou anti-euro. Em grande medida, a parte do eleitorado alemão é contra a ideia de que a Alemanha fique socorrendo países como a Grécia, ou como Portugal, ou eventualmente Irlanda, Espanha, Itália, que estejam em crises fiscais. Embora a gente saiba que, no fundo, esse imposto do contribuinte alemão que vai socorrer esses países, em última instância, está socorrendo o próprio financista alemão, que é quem emprestou esse dinheiro. Então, em grande medida, isso tem a ver com a financiarização da economia dentro da União Europeia, e esse foi outro dos motivos que levou os eleitores alemães a votar nessa extrema direita ou nessa direita um pouquinho mais moderada. E aí, um importante ponto que o Renan levantou é dos 5% a mais que compareceram com relação às últimas eleições. O que a extrema-direita soube fazer foi buscar aquele eleitor desgostoso com as coisas da política e que não tinha comparecido, já que lá não é obrigatório. Para finalizar meu comentário, antes de passar para o professor Grando, uma outra curiosidade sobre os resultados. Uma divisão dos tempos da Guerra Fria que se reproduz mais uma vez. A Alemanha Oriental, antiga República Comunista, foi a que mais votou tanto na extrema-direita quanto na esquerda. Então, ali, venceu os partidos das pontas mais radicais. Enquanto que em lugares como Hamburgo, Colônia, Baden, ou seja, e Bavária principalmente, porque Bavária é a terra em que mais vota na Angela Merkel, venceu ou a Merkel, ou a social-democracia, ou os verdes, né, que tem esse discurso aí mais, assim, mais blá-blá-blá de cuidar dos bichinhos, né, Grando? Quando se trata da Alemanha, nós temos que sempre lembrar que a Alemanha foi o país que mais resultados conseguiu após o fim da Guerra Fria. O expansionismo alemão foi notável. Mas, quando a gente traz para quase 30 anos pós o final daquele conflito, o fenômeno alemão está ligado a um fenômeno mais grande dentro da Europa, que é o cansaço com certa estabilidade e o medo da instabilidade. Quer dizer, os partidos de centro, partidos socialistas, partidos liberais, não conseguem apontar soluções para as novas questões que emergem na sociedade. Isso abre espaço para os extremos, tanto a extrema esquerda, que vem perdendo espaço, ou com a extrema-direita, que vem ganhando espaço. Ou seja, parece que a grande questão está na discussão de valores. Que valores se assumem? E, nesse sentido, se observa que valores tradicionais, que têm a ver com políticas racistas, políticas nacionalistas, situações xenófobas, emerge. Ou seja, essa análise precisa ser observada no contexto da globalização, né? Este fenômeno que abre os países para o mundo, ao mesmo tempo encarcera alguns guetos, alguns valores. E o que a eleição mostrou não é um momento atual, ele depende do cenário de crise. E esse cenário de crise para o país que mais benefícios
conseguiu no cenário internacional e dentro da própria União Europeia é chamado a reverter parte dos ganhos em benefício da própria União. E esse questionamento é que se coloca principalmente para o eleitor alemão e para o trabalhador alemão e para o empresário alemão. Quer dizer, os custos virão. Consequentemente, no momento de arcar com esses custos, se coloca, portanto, as armas, as forças políticas aos que vão assumir esses custos, seja recebendo mais emigrantes, seja financiando o país em dificuldades ou administrando dentro de uma estrutura política compartilhada entre os vários países. O que parece que ocorre? Ao mesmo tempo que se trabalha a negociação, se trabalha também a reação a esses acordos. O nacional fica mais forte. Parece que essa pode ser uma possibilidade de análise para o caso alemão, e ele não é o único. Isso já aconteceu na Áustria, isso aconteceu em países bastante liberais, como Holanda, por exemplo, como Bélgica. Então, o fenômeno não é único. E, professor, é interessante analisar também um aspecto muito importante para a Alemanha, nas eleições da Alemanha, é que, bom, a economia alemã é a grande sustentadora da União Europeia. Não, é a grande beneficiadora. Beneficiadora. Esse é o termo que se beneficia. Certo. E como ela tem essa força econômica muito, muito grande, até devido às medidas da Angela Merkel, que até então tem tido uma resposta, uma avaliação positiva do eleitorado alemão. Tanto que, se eu não me engano, na mesma pesquisa, não sei se é a mesma que eu vi de você, professor Boff, de que dizia que, no geral, os eleitores alemães avaliavam de forma positiva as medidas da Angela Merkel, porém, algumas medidas sobre imigração, existiam algumas divergências, né? Algumas avaliações diferentes. O que eu vejo aqui, enquanto a Angela Merkel conseguir sustentar uma política econômica e financeira na União Europeia, ela consegue, de alguma forma, se manter no poder. E uma vez a Alemanha perdendo as estruturas econômicas, se isso acontecer, eu acho que, inevitavelmente, a extrema-direita vai avançar muito mais. Sem se inserir no economicismo, né? Ou seja, fazer uma análise meramente econômica, é importante lembrar que a Alemanha é o país que oferece o maior superávit possível dentro da União Europeia. E esse superávit, em algum momento, ele tem que ser devolvido para os outros países, seja na forma de investimentos do capital alemão nos outros países, seja através de créditos. Mas isso é o sistema financeiro europeu que determina. A política da União Europeia tem pouco controle sobre o sistema financeiro. E é nesse sentido que o sistema dos bancos centrais europeus ligados ao Banco Central Europeu, neste momento, é que determina todas as regras. E as regras implicam em mais mercado e menos Estado. Consequentemente, o aparelho político não tem como lidar com esse cenário. E nesta condição, as crises tendem a se avolumar nos diferentes países. O problema que afeta a Alemanha é como a Alemanha será chamada a financiar esse processo, já que é a única superavitária. A França, outro país, é que talvez tenda a enfrentar déficits no curto prazo. A Itália está em déficit permanente, a Espanha está em déficit permanente. Consequentemente, estará o contribuinte alemão participando desse esforço, já que o sistema econômico financeiro não assume essa perspectiva? Portanto, a crise na União Europeia, que muitos dizem que acabou, é apenas um capítulo dessa estrutura que não mudou, né? E as eleições refletem esses vários momentos. Certo. Obrigado, professor. Mais algum comentário?
A fonte da pesquisa é Infratest DMAP, e eu peguei no El País da Espanha. Então, é só um comentário para complementar. É uma economia mais industrializada dentro da Europa, tendo as fronteiras abertas. Obviamente que ela tem superávites comerciais constantes. E essa discussão abre para uma discussão mais ampla, que é um contexto de financiarização mundial do capital, em que o capital produtivo e o ganho do trabalhador acaba sendo direcionado ao pagamento de juros e títulos, e muito em grande medida oriundos de dívida pública gerada nesses outros países. Tá certo, então vamos para a segunda notícia. Fique à vontade, Gi. Para minhas mãos. Tá certo. Então, nessa semana, no início da semana, terminou a 72ª Assembleia Geral das Nações Unidas, que aconteceu na sede da organização, em Nova York, entre os dias 19 e 25 de setembro. Dentre as questões levantadas nos discursos de chefes de Estado e representantes diplomáticos, estavam a crise de refugiados, a agenda de 2030... Foi muito falada, foi muito discutida, e crise na Península da Coreia. Que é o nosso tema de hoje. É. O Brasil, como tradição, se pronunciou primeiro com o atual presidente da República, o Michel Temer. Nos comentários não fez nenhuma referência às denúncias de corrupção, utilizou algumas fontes duvidosas para validar algumas informações, isso saiu bastante na mídia, foi bem discutido isso também nas redes sociais, e utilizou, mais assim, de certa forma, manteve o posicionamento tradicional da política externa do Brasil, falando sobre a reforma das Nações Unidas, o papel do Brasil e a necessidade de resolução pacífica de conflitos por meio de diplomáticos, a defesa do multilateralismo e etc. É nosso presidente vampiresco fazendo o que faz de melhor, né? Passar conversa no pessoal. Posso comentar agora? Fica à vontade, o Trump, não. Desculpa, o Trump. O Trump vem depois, o Temer. Eu vi um professor amigo meu postando no Facebook, no terceiro dia de trabalhos da ONU, a seguinte mensagem: estamos há 3 dias sem passar vergonha, novo recorde. Então, para a política externa do governo Temer, já é uma grande coisa. Ficou centrado num discurso anticorrupção e em duvidosas melhoras econômicas, falando coisas gerais e sem aprofundar muito, como os diplomatas costumam fazer, mas sem nenhum brilho. Então, do Temer não se espera muito mais do que isso, né? Uhum. Bom, em seguida, como de costume, os Estados Unidos, que são anfitriões da Assembleia, fez o pronunciamento, e o presidente Donald Trump fez ataques ao regime norte-coreano ao chamar o ditador Kim Jong-un de homem-foguete, o Rocket Man. Daria um belo personagem dos quadrinhos da Marvel, né? Até que é um... E sou até descolado, de certa forma, e ameaçou de destruir totalmente a Coreia. Mas eu acho que esse assunto aí a gente deixa para o segundo bloco, que a gente vai debater isso mais detalhadamente. Não é a primeira vez e não vai ser a última, né? Sobre o Trump, o discurso dele se centrou em ideia de Estado-nação, soberania, ressaltou o realismo, embora dizendo que ele tenha lá seus princípios, e American First. America First. Então, esse discurso nacionalista, um pouco para a plateia, um pouquinho mais educado do que ele costuma fazer no Twitter, porque ali ele estava foi no mais meio comedido, assim, um pouquinho mais comedido, e também fez alguns elogios à ONU, ao trabalho da ONU, até porque os Estados Unidos é um dos grandes fundadores e o maior financiador, mas também criticou muito o excesso de burocracia paralisadora de uma instituição que gasta demais e que deveria rever os seus mecanismos de funcionamento, até porque mais de 20% do pressuposto da ONU vem dos Estados Unidos. Bom, alguns destaques: a Venezuela, o Nicolás Maduro não foi a Nova York fazer seu pronunciamento, então o ministro das Relações Exteriores da Venezuela, que fez no seu lugar, disse que o maior trunfo do Trump foi fazer os Estados Unidos se isolarem do mundo e que age como o maior imperador do mundo. Além de repetir aquela icônica frase do Hugo Chávez, que é aquela cadeira, aquele lugar cheirava enxofre, né? Se referindo ao George Bush à época. O isolacionismo é recíproco aí, né? Porque a Venezuela faz o mesmo, de certa maneira, embora por outro caminho, né? Bom, líderes europeus também se posicionaram em relação à cooperação para enfrentar a crise de refugiados na Europa, defenderam a resolução pacífica de conflitos e muitos assumiram o compromisso em acolher refugiados.
a França do Macron, e criticou bastante o Trump. Criticou também o rompimento dos Estados Unidos com o Acordo de Paris sobre mudanças climáticas. E o Macron tem assumido um posicionamento anti-Trump muito forte. E criticou também o esquecimento da Síria, né, tanto na opinião pública quanto na política internacional. Já a Alemanha fez um discurso mais doméstico, que fez semana passada, anterior às eleições, então se preocupou a levar alguns pontos sobre as eleições, principalmente criticando o nacionalismo, chamou de egoísta o nacionalismo alemão e outros nacionalismos que estão aflorando na Europa. Por último, para fechar a Assembleia... Continua. Uma palavrinha sobre a ONU, porque senão... Eu ia perguntar. Estava muito quieto. A ONU, como grande fórum internacional, vem gradualmente perdendo o seu papel. E principalmente não porque a ONU está sendo incapaz, porque as lideranças mundiais não conseguem mais construir agenda. O grande problema é falta de lideranças que consigam colocar questões candentes na agenda internacional e agir sobre elas. Consequentemente, o único órgão que tem alguma atribuição relevante e que mostra graus de atuação é o Conselho de Segurança, que na verdade virou um bombeiro dos problemas do mundo. Isso se vê na fala das lideranças nesse momento. Ninguém conseguiu colocar temas na agenda. Ou voltaram-se para dentro, ou para acusar-se uns aos outros. Isso é sintoma de algo bastante grave, né? Parece algo que acometeu a Liga das Nações nos anos 30, né? Portanto, o grande desafio é: qual é a agenda? Como ela se constrói? As principais lideranças do mundo, nesse momento, estão voltadas ou a interesses nacionais, regionais, e a comunidade internacional não consegue consenso para tratar de alguns temas que são candentes. Certo, então, por último, Moçambique e Angola fecharam a série de discursos na Assembleia Geral, colocando o desenvolvimento e o compromisso com a Agenda 2030. Talvez seja uma das preocupações de alguns países, mas como o professor Grando bem colocou, talvez essa falta de agenda, né, de grandes temas na política internacional, um grande concerto talvez, né, tenha refletido nesses discursos. Mas muitos países falaram sobre essa Agenda 2030, os objetivos do milênio, mas muito relacionados a direitos humanos, a cumprir papel, os compromissos assumidos em questão do desenvolvimento social, saúde, educação e etc. Discursos. Esses discursos ficam secundários naquilo que realmente importa, que é as questões geopolíticas e as questões econômicas. E aí, se passamos por um momento de uma grande crise, eu só gostaria de chamar a atenção para um belo termômetro dessa doença mundial, para medir a febre do mundo, que é a Turquia. O Erdogan assume um discurso pró-islâmico, que antes a Turquia ficava mendigando entrada na União Europeia bom, ela está na OTAN até hoje, então parece que a Turquia aponta mais para a Eurásia, uma aproximação com a Rússia, uma aproximação com a China. Critica a estrutura conservadora das instituições de Bretton Woods. Então, se havia um consenso pós-45 na construção desse regime internacional que vem desde aquela época, hoje esse consenso não existe, mas o regime ainda existe, portanto, é preciso reformar, e aí talvez é mais um sintoma da grande crise. E ele também, claro, exalta o papel regional da Turquia e o nacionalismo turco nesse momento, a Turquia que vai assumindo o papel de maior liderança na região. Então, talvez esse movimento turco do Erdogan, provavelmente ele represente um deslocamento do poder econômico e geopolítico para a Eurásia, e aí contra o mundo ocidental. Então temos um grande momento de transição de poder, em que as estruturas velhas não funcionam mais, mas o novo ainda não surgiu.
E nesses momentos, nas análises sistêmicas, seria o momento da Terceira Guerra Mundial. Se ela vai acontecer ou não, eu não sei, mas um belo lugar para começar é a Coreia do Norte. E aí eu já introduzo o próximo tema, se vocês me permitem, né? Perfeito. Perfeito. Virada de bloco, então. Ah, é, virada de bloco, então, um para o segundo. Belo gancho do Ricardo. Ótimo gancho. Cara, lembrando que eu sou um meio campista, canhoto, né? Lá nos manifestos, nos jogos, vocês toda podem perceber, né? Toda quinta-feira, então. Certo. O Diego também é um ótimo atacante. Ah, assim, não, né? Ótimo. Faço vários gols. Só que não. Ele está esperando ser contratado pelo Chap. É. Tô treinando para isso. Mas só consegui entrevista no Marcílio Dias. E aí vai falar um ex-goleiro do futsal aí, de grande categoria, grande, né? Essa aí é novidade aí, eu não sabia. As histórias progressam. Bom, então vamos para o bloco 2, ascensões na Península da Coreia. Professor, fique à vontade para falar sobre este grande assunto. A Península da Coreia traz para a tona, primeiro, a necessidade de revisitar a história da Coreia. Né? Quando se fala das Coreias, tem que se lembrar que está se falando de uma nação. Uhum. Dois estados, dois países. Né? O conflito é momento em que os conhecimentos são revisitados. E neste processo, mentiras tendem a ser questionadas e interpretações também revisitadas. Né? A primeira delas é lembrar da guerra russo-japonesa, na qual, de novo, pela terceira vez, um país ou uma nação de terceiro mundo vence uma potência, que é o caso do Japão, que inicia ali o expansionismo do Japão, que depois vai anexar a Coreia. Nesse processo, tem que lembrar da Segunda Guerra, e quando se olha da Segunda Guerra, tem que lembrar que lá os americanos conseguiram botar um líder títere na Coreia do Sul. Naquele momento, você ainda não tem claramente a atuação de China e União Soviética fora do entorno nacional, portanto, há ações de construção de um outro bloco ideológico dentro da mesma Coreia independente. O líder que os americanos trouxeram para governar a Coreia foi medíocre. Né? A história oficial ou oficializada diz que a Coreia do Norte atacou primeiro, o que não é verdade. Havia um caminhão de conflitos na Coreia do Sul, um presidente extremamente impopular, que estava quase sendo derrubado, que alimentava os conflitos. Então, a guerra foi uma solução, naquele momento, dos anos 50, para os dois países, ou para o cenário internacional daquele contexto. Muito bem. O Conselho de Segurança da ONU aprovou a intervenção externa, mas vamos lembrar que nem a União Soviética nem a China faziam parte do Conselho de Segurança naquele momento. A configuração é outra. Por que esse resgate histórico? Porque quando nós falamos no caso coreano, a gente precisa entender que o conflito dos anos 50 até hoje não se resolveu. Uma nação dividida, dois estados, dois regimes diferentes, duas estruturas de poder totalmente diferentes. Até não tem um acordo de paz, né? Até hoje. Nesse sentido, a primeira coisa que aquele cenário não precisa é ficar discutindo capitalismo, liberalismo, socialismo ou os ismos do... Né? Há que se entender os interesses, as relações de força, os atores intervenientes no processo, principalmente externos, e os riscos da continuidade deste modelo. Né? A outra questão é, a Coreia do Sul é economicamente mais dinâmica, tecnologicamente mais avançada, a Coreia do Norte tem os recursos e a bomba atômica. Estou falando dos recursos naturais. Nesse cenário, a lógica diria que ambos deviam se unir. É aí que entram os conflitos ideológicos. Né? De novo, a reunificação do país. Estávamos falando há pouco da Alemanha.
e o grande expansionismo da Alemanha vem com a reunificação. Há um custo muito grande, mas esse custo foi superado com o progresso que vem depois, mais gente, mais consumidores, mais recurso e assim por diante. O caso coreano não é só uma questão de segurança internacional, né? Qual for o desfecho para o caso coreano, ele vai produzir insegurança internacional, né? Seja a possibilidade de guerra, ou seja a possibilidade de paz armada, ou seja a possibilidade de algum acordo diplomático, de uma forma ou de outra, as soluções para o caso da Península Coreana são extremamente complicadas. Nesse sentido, qualquer solução que se pensa, ainda mais no cenário internacional, que no Ocidente a maior parte dos líderes são medíocres, né? E no Oriente os líderes são mais preocupados em conservar o poder, vai produzir conflitos, né? Um conflito de simplesmente pacificar e tornar a Coreia do Norte um estado párea do sistema internacional significa que a Coreia do Norte vai transferir tecnologia nuclear para outros países como forma de se manter. Portanto, tem-se nos próximos anos a possibilidade de novos países dominarem essa tecnologia, principalmente aqueles ligados ao famoso eixo do mal. É, o que me parece é que, por exemplo, o ditador da Coreia do Norte não quer cometer o mesmo erro do Bashar al-Assad, então ter essa, o armamento nuclear, de uma certa forma, protege essas intervenções. Mas, não vai ser possível na Coreia do Norte uma operação choque e pavor como foi no Iraque. É tudo uma questão de sobrevivência, né? Sobrevivência estatal. Então, quer dizer, as ferramentas para tratar desse conflito não é a ferramenta dos manuais de negociação, não é a ferramenta dos livros que tratam de acordos internacionais. É necessário ser criativo nesse momento. E o que que acontece? Boa parte da diplomacia internacional que trata dessas questões, ou ela foi militarizada, ou ela foi elitizada, quer dizer, do lado dos Estados Unidos, são financiadores de campanha que recebem títulos de embaixadores. Do lado do europeu, é um monte de tecnocrata, né? Diplomacias profissionalizadas são Rússia e China, mas esses países não interverão na questão se isso significa algum desgaste próprio. Consequentemente, isso significa que as grandes potências todas entrarão no jogo. E nesse sentido, mesmo do ponto de vista diplomático, você tem um conflito entre grandes potências, né? Nessa perspectiva, a dificuldade dos Estados Unidos de achar qualquer solução se torna patética, porque eles ficam apelando para o presidente chinês e o presidente russo pressionarem a Coreia do Norte. É a demonstração total de incompetência, mas ao mesmo tempo eles têm o compromisso de defender o aliado. Então, o risco existe, né? A guerra de palavras prenuncia algo muito ruim se alguém com um pouco de cérebro não intervir nessa questão, que parece que este não é um ativo encontrado em qualquer lugar hoje. Em grande medida, antes se falava na unificação. A unificação é algo que provavelmente não vai acontecer, porque não há interesse interno, há grupos de poder com divergência ideológica ocupando espaço em ambos os lados, eles não vão ceder. E nem os aliados querem isso. E nem os aliados querem isso. Não querem perder a Coreia do Norte, os americanos e japoneses não querem perder a Coreia do Sul, embora japoneses e norte-coreanos não são lá amigos. E lembrando que é um conflito em torno no entorno da Eurásia, geopoliticamente estratégico, sempre foi, continua sendo, e é, de certa maneira, o auge da Guerra Fria, que não se resolveu até hoje. O auge não em temporal, mas geográfico, ou seja, um ápice, um conflito que chega muito próximo ao máximo. Se fosse há 100 anos atrás, provavelmente a guerra já teria estourado. Mas hoje nós temos o congelamento atômico, que, se por acaso alguém soltar a primeira bomba, o outro vai soltar outra e o estrago é grande. Mesmo que o
que a Coreia do Norte, por exemplo, que os Estados Unidos ataquem a Coreia do Norte, eles podem simplesmente jogar uma bomba contra Seul ou Tóquio, se eles tiverem alcance para isso, parece que tem, porque as bombas norte-coreanas já sobrevoam o Japão, não é? Então, o estrago seria grande. Então, há um impasse estratégico ali, que é o impasse nuclear. E aí, como é que sai disso? Criatividade. Cérebro tem para isso? Segundo grande, não. Dá para fazer previsão? É muito complicado, porque a qualquer momento, alguém, algum piromaníaco pode botar fogo na brincadeira. Né? E o que que se acontece? A gente está olhando só para a Coreia, mas nesse momento no mundo, quando se olha para o contexto internacional, a quantidade de exercícios militares, o teste de armas que tem sido feito nesse momento, é algo extraordinário. A mídia tradicional não consegue fazer análises sobre este evento, né? Mas se for fazer uma pesquisa só de quantos exercícios militares foram feitos no último ano, quanto foi o lançamento de novas armas, de nova estratégia, né? O próximo conflito será o conflito dos mísseis intercontinentais. Os grandes navios, os porta-aviões viraram alvos interessantes. Os mísseis com velocidades cada vez maiores, com precisão, idem. Consequentemente, nós vivemos não um conflito, a possibilidade do conflito na Coreia, nós vivemos a possibilidade do conflito muito mais amplo. É sempre importante lembrar que a crise 2008-2009 foi extremamente severa. Ela teve amortecedores, que foram as políticas keynesianas do passado, e isso evitou que essa crise fosse tão severa como os anos 30. Por que que eu resgato isso? Porque após toda a grande crise, ou toda a grande crise econômica mundial, terminou num grande conflito, né? Toda a grande crise de hegemonia, que foi o fim da União Soviética, terminou num grande conflito. A gente muitas vezes olha para o tempo histórico de maneira muito curta. Então, os eventos estão se processando e os riscos são muito grandes de ambos os lados. Lembrar que são ainda cerca de 14 mil artefatos nucleares no mundo, né? Capacidade de algum maluco, eu digo piromaníaco, que quer ver tudo pegando fogo, de apertar o botão. O risco sempre existe porque potências em decadência são as que mais agem com essa perspectiva. Por quê? Para reduzir a queda, ao criar o caos, não é resolver problemas, é criar problemas para outros países em ascensão, né? Então, esse é o grande risco. Nesse momento, na minha interpretação, quem mais produz instabilidade na Coreia é os Estados Unidos. Justamente porque o país não consegue controlar o ritmo de declínio interno. E esse declínio é em termos de poder, esse declínio é econômico, esse declínio é cultural e, ao mesmo tempo, tecnológico. Os outros países, os outros competidores, vêm aprendendo muito rápido o dinamismo da tecnologia. Portanto, nesse cenário, tudo é possível, desde uma paz armada, desde uma paz negociada, ou numa escalada para um conflito bélico-militar. Professor, uma das coisas que eu vejo como risco, né, que os Estados Unidos acaba levantando num conflito, num possível conflito na Península da Coreia, é de que não somente a Coreia do Sul poderia ser totalmente destruída, mas também outros aliados no entorno, né? Nessa questão também o Japão. Será que isso é um dos fatores que pode contribuir para que os Estados Unidos não interfira militarmente na Península, nessa tensão? Os Estados Unidos são obrigados a interferir por causa dos seus acordos estratégicos internacionais, né? Como foi mencionado há pouco, o centro nervoso da economia mundial
é a região da Ásia-Pacífico. Nesse sentido, é nesse local que se trava a grande disputa internacional. Consequentemente, a Coreia do Norte é apenas um pequeno ator no jogo maior das grandes potências. A Rússia tentando reafirmar o espaço perdido e tentando voltar a ser uma grande potência. A China é uma grande potência. O Japão em decadência desde os anos 90, mas ainda uma grande potência econômica. A Coreia do Sul, o primeiro país dos grupos dos desenvolvidos ou emergente, com potencial pleno de adentrar ao grupo dos países desenvolvidos. Os Estados Unidos em decadência, a União Europeia, com exceção de Alemanha, em decadência. A África em emergência. Os polos de poder estão mudando e não se vê equilíbrio, né? E não se vê polos capazes de ditar uma ordem internacional equilibrada e compartilhada. Portanto, os interesses se agudizam. É nesse contexto que tem que se olhar o cenário internacional. E nesse cenário internacional é que os conflitos são manejados, seja no Oriente Médio, seja no Norte da África, seja na Europa Central ou seja na Península Coreana. Os conflitos, de uma forma ou de outra, estão todos imbricados. Não há mais elementos isolados dados ou por conflitos ideológicos, ou por nacionalismos extremos, ou por internacionalismos humanitários, né? Essas questões não são colocadas. Como nós discutimos antes, a agenda internacional não coloca nenhuma dessas questões. Temas inócuos apenas. Acho que a análise está muito bem feita, não há muito o que ser dito. É apenas que talvez, diante desse deslocamento do poder, algumas potências que avançam, China e Rússia, outras que recuam, Estados Unidos e Japão, nenhuma quer sair, enquanto a outra quer entrar. E ali você tem um ponto de desencontro, né? Aquela que chega e aquela que não quer sair. E não se resolve. E aí você, se na Primeira e Segunda Guerra Mundial você tinha uma Iugoslávia, que era ponto de impasse, mas você não tinha bomba atômica para impedir, hoje você tem uma Coreia, Península Coreana, que é ponto de impasse, mas tem poderio atômico para impedir. Muito difícil fazer previsão. Eu faria. Não vai ter guerra. Em algum momento o cérebro vai prevalecer, porque o estrago é muito grande e inimaginável. Eu acho que não vai ser testado. A não ser que tenha um louco, e tem dois. Mas a minha aposta... Dois em potencial. Mas eu acho que há um Estado por trás de ambos, e desmistificando essa ideia da Coreia do Norte que a mídia coloca. Há um Estado ali também, há racionalidade ali também. Se eles fazem um movimento, como o professor Grando mencionou, um movimento ao redor, um movimento para ameaçar e para mostrar o poder que eles têm, os Estados Unidos também fazem, provavelmente fizeram antes, a base de Guantánamo ali para isso, então é dos dois lados, e eu acho que há racionalidade dos dois lados e essa vai prevalecer. É uma aposta. Se acontecer a Terceira Guerra Mundial, talvez eu não esteja aqui para ser cobrado, embora a América do Sul, quem sabe, sobreviva, né? Fazendo um contraponto à questão da racionalidade, ela, nos seus limites na Segunda Guerra Mundial, levou a muitas barbáries. Então, talvez a racionalidade em si, esperando que a racionalidade pelas lideranças, pelas potências se manifeste, talvez não seja o caminho. Talvez esse esvaziamento de propostas contribua de alguma maneira mais... Como que você vê, assim, professor, essa questão dessa racionalidade, se tem essas previsões, se é fácil dizer que... O momento internacional é muito complicado. O momento internacional é muito perigoso. Uhum. Né? Então, qualquer fagulha, ela pode produzir efeitos não previstos. Vamos supor algum tipo de negociação. Fazer previsão. Quem da comunidade internacional garantirá que o regime que está no poder na Coreia do Norte sobreviva? Esse é o primeiro ponto. Portanto, qualquer tipo de pacto
não vai permitir que a Coreia do Norte continue com armas nucleares. Pois bem, e quem é que vai absorver os cientistas nucleares norte-coreanos? Outra questão a administrar. Terceiro, se houver algum pacto e se permite que a Coreia do Norte continue com seu arsenal nuclear. E não estamos discutindo aqui a questão do desarmamento, não, se as grandes potências têm direito ou não. A Coreia do Norte construiu um arsenal nuclear observando o que aconteceu com outros países, como Iraque, como Líbia, as pressões em relação ao Irã, observou o que foi a conquista da bomba atômica pelo Paquistão, que é outro país extremamente problemático, é outro cenário problemático, o risco de uma guerra entre Índia e Paquistão nunca é descartado, né? Então, é um cenário bastante imprevisível. Em qualquer situação, se a Coreia do Norte manter suas armas nucleares, significa que Japão e Coreia do Sul tenderão a usar a tecnologia nuclear para fins bélicos. Isso produz a justificativa para que mais países adotem essa perspectiva. Na reunião da ONU passou batido essa discussão, ela foi colocada. E o Brasil, de forma inútil, imprevidente, novamente foi o primeiro a assinar essa proposta do banimento das armas nucleares. As grandes potências não irão fazer isso em hipótese nenhuma. Não se discute se a arma nuclear é garantia de paz ou garantia de supremacia. O problema é um país pequeno de 20 e poucos, 22 ou 28 milhões de habitantes deter este poder de destruição. Há poucos anos se dizia que o hard power não produzia mais resultados, que a discussão era em torno de bem-estar da população, redução de pobreza, proteção do meio ambiente. Isso foi há 25 anos atrás. Novamente, o hard power mostra as garras. O que tem que se fazer é analisar o investimento bélico de todos os países. Todos estão se armando. A exceção fica para a América Latina e os países da África. Professor, será que uma proposta semelhante àquelas que organizações e algumas potências fazem aos conflitos no Oriente Médio, por exemplo, na Síria, por exemplo, a questão de uma transição gradual de regime, será que a burocracia norte-coreana, os líderes norte-coreanos, a elite norte-coreana no poder atualmente, não aceitaria de alguma forma esse tipo de negociação? Se tivesse, supondo que os Estados Unidos retrocedesse no seu posicionamento, esfriasse esse discurso mais... De guerra é sempre iminente. É mais fácil de achar um meio e o de assassinar presidente da Coreia do Norte achando que isso resolve o conflito. Realmente. Eles não podem voltar atrás, porque confirma-se o declínio norte-americano. Portanto, eles não podem abrir mão da posição de força. Para eles construírem uma outra posição, eles precisam que a comunidade internacional consiga fazer isso. E aí, quando você olha para essa comunidade internacional, o que que faz a Europa? O que que faz a União Europeia? Mas será que os países emergentes, a Índia, países africanos, a China, não conseguiriam intervir? A China é parceira ativa no processo, porque se não tem o conflito norte-coreano, tem o conflito pela disputa do Mar do Sul da China. Então, a China não é membro abalizado para essa discussão. A Coreia do Norte é aliada da China e evita que
uma possibilidade da Coreia do Norte ser incorporada pela Coreia do Sul, você entrega toda a península, que é uma área estratégica do ponto de vista político, para o controle da expansão do poder terrestre, seja ele chinês ou russo. E isso significa que ao controlar a península, você controla também os mares. Portanto, a China tem consciência disso. A China estuda Mackinder mais que os próprios ingleses e ocidentais. Bom, eu também acredito, como o Boff, que a bandeira reunificada morreu no embrião de algumas atividades olímpicas que eles fizeram juntos. Mas eu até gostaria de invocar o professor Boff, já que ele é professor de geopolítica, para explicar qual são as vantagens e desvantagens, então, já que a gente não consegue fazer uma prospecção de cenário muito... Claro. Muito claro, né, como é um impasse político ali, quais seriam as vantagens e desvantagens, então, da manutenção do status quo daquela situação, onde são ataques verbais, mas ninguém realmente tem vontade de apertar o botão, onde todo mundo fica só na ameaça e discutindo no Twitter. Vamos lembrar, um comentário foi feito antes sobre a comparação com Saddam Hussein no Iraque. Ele não caiu porque tinha armas de destruição em massa, ele caiu porque não tinha essas armas. E a Coreia do Norte aprendeu muito bem, então eu acho que a hipótese, mesmo que os Estados Unidos tivessem um governo com outro discurso, acredito que a Coreia do Norte não arriscaria perder o seu potencial estratégico, que é possuir armas nucleares. A vantagem da manutenção do impasse é que o impasse pode ser negociado e pode ficar sendo negociado por séculos ou por muitas décadas, e assim a gente não tem a catástrofe. Então, talvez o impasse e a manutenção do impasse, a administração do impasse e algum regime do impasse, criando uma expressão, é melhor do que a quebra dele, porque a quebra dele, nessas condições, não aconteceria se não fosse através de um grande conflito que ninguém quer. A única possibilidade de democracia é diplomacia secreta. Reuniões secretas que construam acordos, reuniões que levam 1, 2, 3 anos... que produz, ou seja, ao mesmo tempo que o conflito se instaura, a cooperação pode ocorrer por outros meios. Como a detente, que aconteceu entre as duas grandes potências, uma espécie de detente nuclear naquela região, que leve ao conflito ficar em stand-by até que haja um desequilíbrio de forças talvez em algum momento. Talvez a gente precise de um Tom Hanks lá da Ponte dos Espiões para fazer esse intermédio. A gente precisa de líderes. É isso aí. Isso sim. Isso aí. Então, já encaminhando para o final do programa, gostaria de agradecer a todos os ouvintes. As últimas palavras, por favor. É um prazer sempre dividir a mesa com meu amigo Diego e com o Ricardo aqui, que são parceiros de programa, e dividir a mesa com o Paulo Grando aqui, que é uma grande mente aqui da Zé Ri, da Univale. Tem que ter uma estátua aqui na frente do bloco de direito dele. Cuidado que os humanistas vão querer derrubar a estátua, que agora é moda. Falou mal dos direitos humanos. Grando, últimas palavras? Só mandar um abraço aí, Jean-Michel, Cecília, nosso público que tá aí. Ah, sim, tá por trás das câmeras. O Eli também, né, que é o cara, o homem das câmeras. O Eli passou... Ah, grande Eli, né? O Eli passou o programa inteiro rindo por trás das câmeras, aqui. Ele tá adorando ver a situação. Eu agradeço a oportunidade de dizer que são temas que têm que ser estudados. É no conflito que se aprende como o poder se manifesta e como ele se exerce. Ao estudar os conflitos, a primeira coisa que emerge é os interesses. No segundo momento, qual poder pode manejar aqueles interesses? É por isso que a questão coreana, é por isso que as crises com o mundo rico são tão complexas hoje. Por quê? Você não vê os atores internacionais capazes, que são os Estados, você não vê as organizações articularem, elas são grandes fóruns internacionais, elas estão perdendo esse papel. As organizações internacionais estão se prestando ao serviço ou dos atores do mercado ou das grandes potências, né? Elas não assumem mais a voz da dita comunidade internacional, que passou a ser a comunidade internacional de língua inglesa. Portanto, o desafio é
compreender esse mundo é estudá-lo. Né? As respostas são sempre provisórias. As nossas teorias não dão conta da realidade, permitem tecer considerações, e relações internacionais é que nem o Estado, está sempre na fronteira da teoria. Né? Uhum. É esse o desafio, entender os conflitos é trabalhar na fronteira da teoria. Elas são, quanto muito, um guia para pensar, não para propor soluções. Bom, antes de finalizar, eu só queria falar que, se vocês que não têm tempo de se aprofundar muito no assunto, tem um vídeo bem curtinho no YouTube ali, que é do canal Nerdologia, que eles falam sobre, eles lançaram faz umas 2 semanas, e eles falam sobre a crise na Coreia e expõem toda a questão histórica e trazem fundamentos bem interessantes, assim, se vocês quiserem dar uma olhada, assim, é só entrar no YouTube, Nerdologia Coreia. Nerdologia. Uhum. Sim. Então, vale a dica aí. Tá certo, muito obrigado a todos e até a próxima.